a gente vai começar com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O Ministério da Educação divulgou agora há pouco o balanço final do Exame Nacional do Ensino Médio. O ministro Mendonça Filho garantiu que vai manter o calendário do Enem este ano. O Enem é um programa que tem uma história de sucesso, consolidada, inclusive, e já tinha um calendário, inclusive, posto e apresentado que os estudantes devem seguir. A mensagem nossa foi sempre de tranquilização para que as pessoas, os jovens que estão aí aptos e se submetendo ao Enem, possam ter a informação de que nada será alterado no calendário oficial e que nós vamos enfatizar transparência, segurança, evidentemente envolvendo um projeto e um programa dessa magnitude, né? E que todo o esforço no sentido de que a gente possa ter um Enem com sucesso esse ano, e nós vamos ter, está sendo empreendido desde a presidente do INEP, que é o órgão responsável pela realização do Enem, até todo o corpo técnico que tem sido mobilizado nesta direção e nesse sentido. Então, eu tenho procurado, a partir das entrevistas que eu tenho concedido, via os meios de comunicação, tranquilizar os estudantes do Brasil e aqueles que se submeterão ao Enem 2016 e que o calendário está mantido e que nada será alterado. O que a gente quer é ter um Enem com sucesso, transparência e segurança para todos aqueles que estão diretamente envolvidos com esse grande projeto nacional. E começaram hoje as inscrições para a segunda edição do SISU, o Sistema de Seleção Unificada. A repórter Daniela Almeida tem as informações. Começam nesta segunda-feira as inscrições para a segunda etapa do SISU de 2016. As inscrições podem ser feitas até dia 2 de junho. Para se inscrever, é necessário que o candidato tenha feito o Enem de 2015 e não pode ter tirado nota zero na prova de redação. Serão mais de 56 mil vagas em 65 instituições públicas de ensino superior espalhadas por todo o país. De acordo com o Ministério da Educação, este número é 1,5% maior que o número de vagas oferecidas na segunda edição do SISU de 2015. Para mais informações, acesse o site do Ministério da Educação. De Brasília, Daniela Almeida. E hoje em São Paulo, o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, falou sobre as medidas apresentadas pelo governo na semana passada. Em conversa com jornalistas, ele falou sobre a retomada da confiança e do crescimento da economia. O crescimento deverá voltar a acontecer nos próximos trimestres. É preciso liberar as forças produtivas do país, né? É preciso que os consumidores, que os cidadãos e cidadãs sintam confiança para voltar a consumir, né? Porque passam a ter maior confiança na manutenção do seu emprego ou voltem aqueles que estão desempregados a conseguir emprego, né? Que os empresários voltem a ter confiança para produzir, que as vendas, em consequência, aumentem e voltem a ter confiança para contratar e voltem a ter confiança para investir. Para isso, a situação macroeconômica do país, principalmente a questão da dívida pública e também a questão da inflação, na medida em que isso esteja caminhando na direção correta, tudo isso vai gerar esta restauração da confiança e, em última análise, uma queda gradual do nível de risco da economia e, portanto, uma diminuição também dos custos de produção no país. O Grupamento de Fuzileiros Navais de Brasília foi escolhido neste ano para celebrar o Dia Internacional dos Mantenedores da Paz das Nações Unidas. A repórter Paola Diorti acompanhou o desfile aqui na capital e tem as informações. As Forças Armadas Brasileiras comemoram hoje o Dia Internacional dos Mantenedores da Paz, também chamados de Peacekeepers ou Boinas Azuis. Esse dia é uma comemoração ao dia 29 de maio de 1948, quando o Conselho de Segurança das Nações Unidas autorizou a primeira missão de paz da história da ONU, logo depois do cessar-fogo da Guerra Árabe-Israelense. O Brasil participa das missões de paz da ONU desde 1957.
2006, quando enviou tropas para Suez, no Egito, num conflito que também envolvia árabes e israelenses. O Brasil é membro fundador das Nações Unidas e já participou de mais de 50 missões de paz em Angola, no Timor-Leste, no Líbano, no Haiti, e já contribuiu com mais de 33 mil militares, policiais e civis. Recentemente, o Brasil assumiu tarefas de coordenação e comando militar de importantes operações, como a missão para a estabilização da paz no Haiti, a MINUSTAH, a partir de 2004, e no Líbano, a partir de 2011. Hoje, mais de 1.700 brasileiros participam de 9 missões de paz em todo o mundo, no Saara Ocidental, no Haiti, no Chipre, na República Democrática do Congo, no Abyei, na Libéria, no Sudão do Sul, no Côte d'Ivoire e no Líbano. O Brasil participa do comando naval da UNIFIL, que é a operação no Líbano, que é uma operação que serve para confirmar a retirada das forças israelenses no sul daquele país. Nela, a Marinha Brasileira apoia a Marinha do Líbano no patrulhamento e no monitoramento do mar. Marinha do Brasil está desde 2011 no comando naval dessa operação e a tripulação conta com 258 militares. De Brasília, Paola de Hort. E cientistas do mundo inteiro já podem consultar o primeiro banco de dados internacionais de informações genéticas de animais, resultado de uma parceria entre a Embrapa e o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos. A página vai agilizar o acesso de cientistas às informações e ajudar a preservar raças de animais domésticos, como vacas e cavalos. A Fazenda Sucupira é uma unidade avançada de pesquisa da Embrapa. Um dos projetos desenvolvidos aqui é o trabalho de reprodução animal e de preservação e conservação de espécies domésticas que correm riscos de extinção. Por isso, a fazenda, que fica a 35 quilômetros de Brasília, ganhou, entre funcionários e pesquisadores, um apelido bíblico, Arca de Noé. Nesta sala, fica reunido o material genético dos animais da fazenda e dos núcleos de conservação da Embrapa. As informações reunidas aqui agora vão poder ser compartilhadas com o mundo todo. O projeto é o primeiro sistema internacional para armazenamento de informações genéticas, produtivas e de árvore genealógica. Todas as informações vão ser colocadas na internet. Chamada no Brasil de Alelo Animal, a ferramenta é resultado de uma parceria entre pesquisadores e programadores da Embrapa e do Serviço de Pesquisa Agrícola do Departamento de Agricultura dos Estados Unidos. O sistema vai permitir o armazenamento de informações como o catálogo dos bancos de sêmen, embriões e DNA de animais dos dois países. A página pode ser acessada por qualquer cidadão e está disponível em inglês e português. Se nós tivermos toda essa informação, principalmente para raças que têm números tão pequenos de animais, essa informação vale ouro. E nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 18h. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.